Nossa. Mas é, falta um pouco de treinamento da equipe, faz pouco tempo que a gente vem treinando. Mas é trabalhar firme aí, próximo jogo, e aproveitar melhor essas oportunidades de gol. A gente fica triste, né? Mas acho que o objetivo nosso era ser competitivo. Acho que a gente conseguiu fazer um jogo de igual para igual contra a equipe do América, né? É, para mim, o resultado de 2-0 não reflete o que foi o jogo. É, devido ao pouco tempo que a gente teve de trabalho, a gente teve 5 semanas, né, de trabalho, para um campeonato qualificado igual ao campeonato mineiro. É um tempo curto, mas a gente chegou na competição e no jogo de hoje aí, vislumbrando fazer o melhor e ser competitivo. Acho que a gente conseguiu mostrar um futebol competitivo hoje. E